Bem-vindos a mais uma transmissão. Noite de temperatura muito agradável, com tempo limpo aqui nos arredores do estádio. Já em campo, a coisa promete ferver com os dois times em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo. A torcida já se esparramou aí pelos dois setores da arquibancada e vem fazendo muito barulho, desde que os jogadores saíram do túnel em direção ao gramado. O Estádio Olímpico é uma verdadeira arena e de alguma forma lembra outra arena famosa de Roma, o Coliseu. É hora do hino da Croácia. Croácia vai jogar com 4 na defesa e apenas um homem no ataque. O que significa isso, Mauro? Muita gente acha que o esquema 4-5-1, 4-2-3-1 é defensivo. Como sempre, mais importante é quem executa essa função mais até do que a posição. Se o cara é habilidoso, se o cara é criativo, pode jogar em qualquer esquema. E esse é um esquema que te dá uma segurança, uma solidez defensiva. E quando você tem pelos lados jogadores incisivos ou até mesmo que flutuem, mas que saibam criar por dentro, pode ser uma equipe muito interessante, uma transição rápida da defesa para o ataque. Rola a bola no gramado. Perisic. Modric. Modric. A Croácia está sofrendo para ficar com a bola no pé, hein? Kovacic. Brozovic. Ele procura o espaço para cruzar. Preparou. Modric. Voltou muito, voltou para ajudar a defesa. No futebol e na vida é preciso ter equilíbrio. Você tem que tentar atacar o jogo todo, mas também tentar marcar, cercar o adversário, que hoje eles estão fazendo muito bem. A batida! Olha, esquisita pro goleiro, hein? Hoje eles estão jogando bastante pelas pontas. Sim, eu percebi isso também. Eles estão tentando abrir espaço no meio para poder tentar uma infiltração, uma bola longa entre as linhas, alguma coisa assim. E ele perdeu o domínio da bola. Vem a batida! A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar para o gol. Perisic. Lançamento por entre a defesa. Cruzou. Chutou. Gol! Está aberto o placar. Tocou pro gol e correu pro abraço. A zaga não viu a cor da bola, o goleiro não viu a cor da bola e quem sabe faz o que fez, né? Belo gol, grande jogada de um cara que sabe executar. E o time sai na frente, 1 a 0. Vamos ver como eles vão reagir depois de ter marcado o gol. Assim é fácil ser comentarista. Vamos ver lá dentro como é que eles fazem. A Croácia está comandando o placar antes do intervalo. Lá vem o time para o ataque.
Bateu o bico nela, o goleiro. Opa, é falta dele. Merecendo a vitória, a questão é saber se volta do mesmo jeito para o segundo tempo. O primeiro tempo acabou só com 1 a 0. Vamos ver o que vem pela frente. A bola já está rolando lá embaixo para a segunda etapa. A Croácia vai para o segundo tempo com um gol de vantagem. A metida de bola. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. Nota 10 para a ideia, 0 para a execução, média 5. Dá para passar bem. Procurou, chutou. Boa defesa. Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Vai arriscar daí. Mais um chute. Vai, vem a batida. Para revermos muitas vezes. Foi um golaço. E agora, depois do empate, será que eles vão tentar a vitória ou vão achar que está tudo bom? O time conseguiu o contra-ataque. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Partiu para frente pela ponta esquerda. Modric. O time tem dificuldades para tocar a bola. Parece bem desorganizado. Chegou na marcação e recuperou a bola. E o time parte em contra-ataque. É agora. Estão jogando bem, estão pressionando, jogando para frente, jogando pelos lados, arriscando, estão se esforçando, legal. Mas perderam mais um gol, né, Milton? Metida de bola ali pro companheiro. Recebeu o passe. Como perde chance esse time, Milton? Se estivesse um pouquinho mais inspirado, já estariam na frente do placar. Brozovic. Modric. O tempo está acabando e eles perderam uma grande chance. Tem jogador em boa posição no ataque. A posição é boa. Deixou todo mundo para trás. Vem a batida. Fez a ligação com o ataque. Ele se... Acabou. Fim de jogo. Qualquer um dos dois poderia ter ganho o jogo hoje. Mas sai todo mundo.